Olá, malta. O Gira Clips está no ar e a quinta-feira promete. O programa de hoje tem tudo e muito mais. Até porque todos os estilos musicais são bem-vindos no Gira Clips. Estamos a aguardar pelo primeiro talento a enviar um videoclipe do rock and roll. E para mostrar aqui, você precisa enviar o link do seu videoclipe para o nosso WhatsApp. Se o videoclipe for aprovado, é exibido em rede nacional. Já pensou? Diz que é mentira. Sim, diz que é mentira. Diz que é mentira. É a primeira proposta do dia. Na voz de FC. Gira Clip. Cuidar. Pois é, agora vamos para um curto intervalo e voltamos com mais Gira Clips.